Namá, autora e ocultista, responsável pelo livro Bruxaria Diabólica. Seja muito bem-vinda ao Acesso Redivamp, nobre amiga. Eu que agradeço a oportunidade de estar participando do seu programa. Agradeço o convite. É a primeira vez que eu venho a público assim para falar do meu livro, né, da minha obra. E, enfim, vamos começar, né? Vamos sim, nobre amiga, assim, né? O seu livro, eu já gostei muito dele porque você chegou chegando com ele, tocou em todos aqueles pontos que são, a gente vê, que são interpretados como tabus pelas pessoas, né? Inclusive também por pessoas no meio das diversas ramos, né, da bruxaria. E eu gostei muito, gosto muito da sua abordagem. Gosto também, né, da coragem que você se posiciona e como você trata esses assuntos também nas suas postagens, nas redes sociais. E caramba, mas assim, a minha primeira pergunta é uma pergunta muito básica que eu não consegui fazer. Como a gente pronuncia esse sobrenome? É Naamá Aharaim. É meu pseudônimo, né? Não é o meu Ok. nome verdadeiro. Sim. Naamá Aharaim. É assim que se pronuncia. Tá. Que bom, que bom. Eu parei no Neymar. Eu parei no Neymar quando eu parei, não. Eu pressinto que eu ia pronunciar ele errado. Agora já está sabendo como é o correto. Sim. Tudo bem se eu te chamar só de Neymar, então, né? Pode Eu ser, claro. acho Sem que problemas. eu suspeito que eu vou errar até pegar a manha, né, de falar certinho. Mas eu também sou conhecido por ter um nome, um sobrenome noturno, né, que eu também uso, que também é bem complicado. E hoje eu estou experimentando um pouco das pronúncias. Um pouco disso. Deixa eu ver. Caramba, você tem um trabalho muito legal. Tô aqui até puxando aqui a nossa pauta, né, pra gente começar ela como a gente estava conversando no backstage, né? Naimar por Naimar. Conta um pouco de você para nossa audiência. Se apresenta para eles conhecerem um pouco mais de você e do seu trabalho. Bom, eu sou bruxa, sou feiticeira, sou escritora, tradutora. Eu fui muito envolvida com a cena black metal no começo dos anos 2000, né? Eu editei um zine chamado Vampiro Spectrum Zine. Teve 9 edições lançadas entre 2001 até 2009, né? Nesse zine eu entrevistava bandas de metal extremo e também sempre colocava algum texto adicional sobre ocultismo e vampirismo, que era o tema do zine, né? E era um diferencial porque pouca gente publicava textos assim. As músicas abordam muito essa temática de ocultismo, satanismo, só que o pessoal não se aprofundava. Então, no meu zine, eu colocava os textos, né, para o pessoal ler, além de resenhas, de demotape e tudo. E esse zine circulou bastante, é que era tudo por carta, a gente nunca fez divulgação por meios eletrônicos. O zine era datilografado, eu fazia o zine numa máquina de escrever, Olivetti, né, tudo à moda antiga, colagem. E o pessoal gostava como eu comecei os trabalhos assim, né? Eu também escrevi contos, sempre escrevi contos de horror. Eu tinha um blog anônimo onde eu publicava alguns desses contos. Na verdade, esse blog ainda existe, né? E também publiquei um livro com os meus contos que chama Escritos do Inferno. Saiu pela editora Via Sestra. Também, esse livro, ele está esgotado na editora Via Sestra, só que quem tiver interesse, ele ainda está no clube de autores, é só ir lá e pesquisar que o livro ainda está disponível, né? Também escrevi para o coletivo de autores Mal do Horror, escrevi vários contos que estão lá no site deles, né? E lógico, durante esse período todo, sempre estudei, pratiquei as artes da bruxaria e da feitiçaria, até que eu resolvi escrever um livro Bruxaria Diabólica, né, abordando todo esse tema, resumindo um pouco dos meus anos de estudo e práticas dentro desse meio, né? Eu sempre segui meu caminho sozinha, eu nunca fiz parte de ordens assim, de coven, nada disso, né? Lógico que nesse meio, nesses últimos 20 anos, eu encontrei várias pessoas
que me ajudaram, aprendi muita coisa com essas pessoas, né? Mas sempre fui de seguir sozinha, nunca me dei muito bem em grupos, né? Eu sou meio que aquela coisa da bruxa que vive isolada na cabana da floresta. Não gosto de muito contato assim com muita gente. Eu não me dou bem com pessoas assim, né? Com muita gente, né? Bom, eu lancei esse livro através da minha própria editora, chama Manus Gloriae, e de forma independente. E agora eu também já estou planejando novos títulos pela minha editora. Vai sair mais coisas aí. Né, tanto trabalhos autorais como de outros autores, publicações, antigas que a gente vai trazer para a língua portuguesa também, bastante coisa interessante aí para esse meio. Caramba, que legal! Eu não sabia que a editora era sua. Tem mais gente envolvida, mas quem inaugurou a editora fui eu, né? A editora nasceu junto com o livro, na verdade, né? Eu estava escrevendo o livro e pensando em algumas editoras aí que já estão mais firmadas no mercado, só que eu pensei, por que não fazer a minha própria editora, né? Fazer tudo do meu jeito. Então foi o que eu fiz, né? Eu lancei a editora e o meu livro por ela. E vai sair mais coisas ainda futuramente. Oh, é bem legal isso. Eu embarquei nesse sonho, né, de ter a própria editora. Parei num selo literário, né, para publicar o Codex Estrigoi e mais algumas obras que vão surgindo aqui, né, para o Círculo Estrigoi, pela Rede Vampírica, né? E é um desafio bem legal a gente poder comprar essa briga, né, de criar o próprio texto, produzir esse texto como a gente sente que deve. Fazer o trabalho de arte dele, das capas, das diagramações, e depois ter todo aquele diálogo com a gráfica, né? Que eu, particularmente, foi uma área que eu atuei bastante na minha vida, e tenho parceiros ótimos nesse segmento, e é fascinante a gente ver esse processo desde a hora que a gente acorda no meio da noite rabiscando as ideias que a gente quer escrever, que a gente quer pesquisar, e todas as horas em frente ao computador, nas horas debruçado nos livros, nos diários. Fazer todo esse resgate dessa informação e criar, né? É uma experiência bem legal. Está sendo bacana para você experimentar todo esse processo? Ah, eu tô gostando bastante, viu? Tô adorando. Eu sempre quis trabalhar com livros. Eu também já fiz tradução para editora Via Sestra. Eu fiz o livro da Magia Negra dos Pactos, do Waite, e o Demonolatria Moderna, da Connolly. Esses foram dois títulos que eu traduzi, que saiu pela editora. Eu adorei trabalhar nessas traduções. É um trabalho que eu gosto muito de fazer, principalmente o livro do Waite, assim, foi fantástico, né? E eu também curti muito escrever meu próprio livro. Eu já mexia com essa coisa de criar esses meios assim impressos, né? Já com o meu zine, eu já curtia muito fazer. Eu fazia tudo nele, eu datilografava, eu fazia as colagens, ia tirar xerox. Aí eu pensava, nossa, imagina fazer um livro, que legal, né? E foi muito legal, muito da hora mesmo. E vou continuar com a editora agora, estou bastante focada nela, né? Sair mais materiais sempre relacionado à bruxaria, caminho da mão esquerda. Muito bom, muito bom. Nossa, você falou da Bach da Olivetti, né? Eu lembro quando dos fanzines lá, né? No meio da década de 90, começo de 2000, tinha sempre o amigo japonês que fazia essa parte da máquina de escrever, que era o cara que também recortava os jornais, as revistas para pegar as letras e montar os títulos e tudo mais. Outras ele desenhava. Eu era o cara que fazia as ilustrações, as histórias em quadrinhos, os fanzines. E era uma experiência sensacional, porque hoje em dia. A galera mais nova que está assistindo o Acesso Rede Vamp, ah, mas o que tem de tão legal nisso que vocês estão falando? É só abrir o CorelDRAW, é só abrir o Photoshop lá e montar, você tem a revista. Mas não, cara, fanzine era artesanal. Você não tinha essas fontes, você não tinha essas fontes, ainda mais na metade da década de 90. Você tinha sorte de ter um amigo, um primo que imprimia para você os nomes com umas fontes mais caprichadas, mas tudo que você colava, tinha que desenhar, completar as folhas, era um processo artesanal muito bacana de fazer. Lembranças boas desse tempo. Mas vamos lá, a gente tem uma entrevista aqui, né? A gente tem um roteiro, vamos passear por ele, Sim. Naima. Naima, aquela pergunta que não tem como fugir, né? Como foi que você se aproximou da bruxaria? Na verdade, talvez a pergunta correta seria como a bruxaria se aproximou de você, né?
e toda essa mística, espiritualidade e, por que não, uma religiosidade, né? Afinal de contas, a religiosidade tem mais a ver com esse pé na terra que demanda bruxaria, né? É meter a mão na terra, na lama, nas ervas de poder, nos ossos e tudo mais. Conta um pouquinho pra gente. Bom, é até difícil falar quando, como isso começou, porque desde que eu me conheço por gente, eu já tinha essa atração pelo sinistro, pelo obscuro, né? Eu fui uma criança que eu via coisas que não eram desse mundo, né? E isso assustava, lógico, né? Óbvio. Mas também fascinava, e eu queria entender o que eram aquelas coisas que se apresentavam para mim, né? E eu adorava passear em cemitério. Meu pai me levava para passear no cemitério quando eu era criança. Era meu passeio preferido, né? Andar lá no meio dos túmulos. E sempre tive essa atração pelo sombrio, mas ao mesmo tempo também me assustava, né? E até que chegou um determinado momento que foi quando eu comecei a estudar de uma forma mais séria tudo que era relacionado à bruxaria e ocultismo. O meu avô, ele era grão-mestre maçom, e um dia ele me levou para conhecer a loja dele, né? E ele me mostrou tudo lá dentro, inclusive coisas que eu não posso nem mencionar assim aqui. Ele me mostrou tudo mesmo, né? Incluindo as coisas secretas lá deles. E isso me fascinou. Eu pensei, nossa, isso daí existe mesmo. Vou começar a estudar para valer. Não é loucura da minha cabeça, tem mesmo, né? Eu devia ter, acho que, uns 13 anos, não sei, né? E naquela época era muito difícil o material, né? Era lá no começo dos anos 90, mais ou menos. Não, não é como hoje, que você dá um clique e você baixa já uma biblioteca inteira de ocultismo. Não era assim. E aí eu comecei a estudar, eu queria entender também essas coisas que se apresentavam para mim, né? Essas aparições, essas coisas. E aí eu fui começando a entender, porque até um período da minha vida eu não aceitava muito esse fato de eu ser diferente das outras pessoas. Isso me incomodava muito. Eu queria ser uma pessoa normal, com gostos normais, né? Com uma vida normal, igual de todo mundo. Porque me incomodava um pouco essa coisa estranha que se mostrava, insistia em se mostrar para mim, né? E eu queria ser normal, e parece que quanto mais eu tentava ser normal, mais essas coisas vinham, tipo, olha, nós estamos aqui te esperando, né? E iam atormentando. Até o momento que eu comecei a estudar e pensei, eu vou abraçar essas forças, eu vou assumir aquilo que eu sou. Aquilo que eu sempre fui, o que eu não, e eu não queria assumir, queria esconder, eu vou assumir de vez, né? E não tô nem aí para os outros. E aí eu passei a abraçar essas trevas, essa escuridão, o sombrio, né? O diabólico. E aí a vida começou a se encaminhar na trilha que sempre deveria ter sido, que eu tentei me desviar lá no comecinho, mas aí as coisas se encaminharam, né? E sempre estudando, comecei com algumas práticas. Quando eu tinha, acho que uns 17, 18 anos, comecei mais com as práticas, né, de bruxaria. Tentava lá umas invocações. Os meus rituais eram meio desastrosos, para falar a verdade, né? Imagina, começando sozinha, dava muito ruim, eu tinha que resolver vários BOs, que no começo as coisas davam ruim, eu não tinha para onde correr, porque não tinha internet, não tinha ninguém para você ir lá perguntar, não tinha fórum, não tinha essas coisas. Eu, pelo menos, não tinha acesso, né? A internet até já existia, mas eu não tinha acesso. E aí tinha que se virar sozinha, mas aí deu certo. E é o meu caminho mesmo. E tem muitas pessoas que também são desse caminho, que têm essa chama dentro delas e estão perdidas, às vezes até por pressão da família, elas não conseguem seguir o caminho que é para elas, então elas acabam sofrendo, a vida não vai para frente, porque elas não estão naquilo que da essência delas, né? E acho que é isso. E sempre tive atração pelo mais sombrio, né? Não, nunca gostei dessa coisa de Wicca, essa coisa mais levinha. Eu sempre queria um negócio mais pesadão mesmo, capeta mesmo. E esse é o meu caminho mesmo, né? Necessário, necessário. E É meu, a parte necessário. mais interessante, uma das partes mais interessantes, né, do que você estava falando, quando você abraçou e assumiu tudo isso, tudo andou.
Sim, Sua vida exatamente, porque abriu, parecia sua vida andou. que não ia. Mas aí, a partir do momento que eu resolvi assumir aquilo que eu era, né, ao invés de negar, aí as coisas começaram a se encaminhar devidamente, e tudo, as coisas começaram a dar mais certo, né, para mim e para todo mundo que estava ao meu redor também. Foi bom para todo mundo, não só para mim, né? Refletiu para toda, para familiares, para comunidade, amigos, amigas. Sim. Isso é muito bacana. Naima, eu tenho um nobre amigo que diz que pessoas extraordinárias que lidam com o extraordinário, né, com a realidade não ordinária, como diria Mircea Eliade, são pessoas também que são capazes de trazer esse extraordinário para o mundo através da arte. Para alguns é o canto, para alguns é a dança, para alguns as esculturas. Mas enquanto a gente pensava nessa entrevista aqui com você, eu reparei muito no, nas suas ilustrações, nos seus desenhos, e eu selecionei uma incompleta, uma versão dela completa, e uma outra ilustração que eu particularmente eu percebi muita força nelas, achei bem interessante e trouxe aqui para você contar um pouco mais sobre elas, pode ser? Pode, claro. Então vamos começar por essa, que eu acredito que está no seu livro, né? Deixa eu vou jogar ela aqui na tela para você poder ver, né? Ah, Essa é. Essa aqui. ilustração não está no meu livro. Eu fiz ela depois do livro lançado. Eu estava o rascunho dela, na verdade, né? É belíssima, sublime. Você pode falar um pouco mais sobre ela? Eu uso a arte para expressar as forças que vêm do outro lado, né, como uma via de manifestação para elas. E muitas vezes em estado meditativo ou até em sonho, essas figuras se apresentam para mim. Então, eu sinto que eu tenho a missão de representar elas em forma gráfica, que para mim é a melhor forma que eu tenho, né, no momento para canalizar isso, para mostrar essas formas delas, né? Esse aí é como se é um ser do outro lado, que ele abre os caminhos, ele é um filho da serpente, né? Por isso que toda a base dele são serpentes, várias serpentes, porque todos os bruxos são filhos da serpente, né? A serpente do conhecimento, a serpente da sabedoria, emana o fogo negro da sua cabeça. E a face dele é um vazio, porque o rosto são máscaras, né? Os rostos são máscaras. E essa figura, ela já é despida da sua máscara. Ela já está além daquilo, da realidade que a gente conhece, essa realidade que é mais ilusória, de máscaras, ele já está além disso, né? E é isso que ele vem mostrar e vem indicar esse caminho, vem mostrar através do livro também que ele carrega, que tem os nomes daqueles que são dessa chama negra, que também está dentro de todos os bruxos, feiticeiros, que são desse caminho sinistro. É uma belíssima ilustração e muito forte, muito rica de conteúdo e o próprio traço. Ela é uma arte que é difícil você desviar o olho, né? É difícil não sentir uma empatia, não sentir ali uma conexão com essa imagem, né? Me lembra trabalhos de alguns magistas da Inglaterra que eu gosto bastante. Eu gosto bastante que fazem as ilustrações das suas obras, como o Shan Woodward e alguns outros, né? Muito bela. E tem essa aqui também que eu vou trazer aqui agora pra gente aqui na tela. Porque aqui não é muito diferente da época do fanzine, né? A diferença é que a gente tá online, né, agora, mas o processo artesanal é quase o mesmo, né? Para comandar essa live, trazendo as imagens, deixando tudo aqui regulado. Tem essa aqui. Essa imagem aí representa uma das entidades que eu sou devota, né? Senhora da Morte. E faz um tempinho já que eu fiz ela, né? Eu gosto bastante dela. E também é uma representação dela. Eu tenho um altar para ela aqui na minha casa, né? E ela me auxilia muito nos meus trabalhos mágicos. Em todos os meus trabalhos de feitiçaria, ela me auxilia bastante. Muito bela, extremamente sublime. Obrigada. Tá? Extremamente sublime, né? E tem agora essa aqui, que é a Tá versão. certo. É aquela lá finalizada, né? É aquela lá, deixa eu só
Pronto, agora sim, agora dá para todo mundo ver. É aquela lá finalizada e o tom Sim, de finalizado. escuro, vermelho. E assim, tá, eu achei um trabalho muito bonito e assim, por favor, faça um livro sobre essa imagem. Sim, eu pretendo escrever outro livro, né? Pretendo escrever vários livros, na verdade, e provavelmente essa imagem vai entrar para ilustrar e também vou falar sobre a natureza desses seres aí. É um trabalho importante aqui no Brasil, é um trabalho que, inclusive, eu penso até que temos uma carência de material e de autores nacionais engajados e produzindo, né, trazendo, se tornando esse conteúdo mais, colocando esse conteúdo para circular, né, para todos que apreciam, né, para todos que sentem envolvimento com esses aspectos, né, com esses traços. Deixa eu agora só achar aqui o botão para a gente voltar aqui para a tela principal. Mas é uma ilustração muito bonita, Naima. Muito bonita, Naima. Parabéns. Gostei Agradeço. muito. Gostei muito. E assim, nos dias de hoje, a palavra bruxaria, nas redes sociais principalmente, se cercou muito daquelas netas das bruxas que não foram queimadas. E também dos netos de Torquemada que não queimaram tudo que lhes ofendia ainda. Mas sabemos que bruxaria é muito mais vasta. Acredito que no Brasil a nobre amiga é uma pioneira a abordar a bruxaria diabólica. Por gentileza, agora conta um pouco mais do seu livro. Apresenta agora o Bruxaria Diabólica para gente. Bom, o meu livro, eu comecei a escrever ele a partir do. Teve um negócio no Facebook que chamava Outubro Bruxo. Então, algumas pessoas eram convidadas a escrever textos sobre bruxaria no mês de outubro. Cada dia postava um texto relacionado, né? E eu fui convidada, escrevi algumas coisas, o pessoal gostou. Pensei, poxa, podia escrever um livro a respeito, né? Abordando esse lado mais sinistro, porque a gente não tem isso. Né, lá fora são lançados muitos livros abordando esse aspecto mais sinistro, abordando de um ponto de vista mais folclórico, aquela bruxaria mais medieval, e aqui no Brasil a gente não tem. E eu pensei, vou escrever relacionado a isso, porque já é o que eu pratico, é o que eu sigo, e o pessoal está curtindo os textos, e eu acredito que está faltando alguma coisa assim, e comecei a escrever. Eu escrevi esse livro, ele é mais voltado para iniciantes, tá? Ele fala desde coisas básicas como uso das velas, os elementos da feitiçaria, uso de incensos, das ervas. Só que eu coloco no meu livro, ele puxa para o lado mais sinistro. Então, na parte das ervas, eu falo, lógico, eu vou falar de ervas que servem para prosperidade, para o amor. Ah, acho que para o amor não, nem coloquei, né? Já é muito batido esse assunto, mas eu coloquei lá. Foquei bastante na arte dos venenos, a parte de unguento das bruxas, a parte de ervas de necromancia, que essas coisas não são abordadas. Você não encontra material em português, sobre, você usar uma erva de maldição, por exemplo, né? Você falar do poder de maldição de uma figueira. A gente não encontra. Você vai pesquisar o tema, você vai falar, vai ver lá sobre o alecrim, sobre o manjericão. Ah, que lógico, são coisas úteis, são muito importantes também. Só que essa parte mais sinistra foi muito negligenciada. A gente sabe que a bruxa ela cura, mas ela também amaldiçoa, né? E o pessoal estava já esquecendo esse lado sinistro. E foi isso que eu quis abordar mais no meu livro. Então eu falo da necromancia, eu falo de sacrifício, falo de uso de sangue, falo de tudo isso que estava faltando. Lógico, para o pessoal que está começando, é um livro legal, assim, é um livro que eu gostaria de ter lido há 20 anos atrás, que ia me auxiliar muito, né? Mas também serve para aqueles que já estão nessa caminhada há muito tempo. Eu conheço vários bruxos que são mais velhos do que eu e que gostaram bastante da obra, isso me deixou bastante feliz, né? Porque estava realmente faltando, eu percebi que esse livro veio para preencher essa lacuna. Que a bruxaria realmente é um campo muito vasto. Ela é como uma árvore com muitos ramos, tem vários caminhos. A pessoa vai escolher aquilo
que ela acha mais adequado para ela, aquilo com que ela se identifica mais. Só que a pessoa tem que lembrar que as raízes da bruxaria e da feitiçaria se fundamentam no sinistro, estão no oculto, né, no diabólico. É dali que ela se nutre, né? E isso muita gente negligencia, esquece desse lado sinistro, vê a bruxaria como uma coisa até boazinha, né? Aquela coisa até meio cirandeira, mas não, a bruxaria é perigosa. A bruxaria não é brincadeira, é um caminho espinhoso. E às vezes tem muita menininha assim que entra, menina novinha que vê lá coisa de fada, roda do ano. E além disso tem aquela confusão também com o paganismo e o neopaganismo. Eu sei que é até polêmico o que eu vou dizer aqui, mas paganismo é uma coisa e bruxaria é outra. Lógico que tem muitos elementos de paganismo dentro da bruxaria. Só que na época pagã, a bruxaria também era condenada. Também era uma coisa marginal, né? Não era uma coisa ali inserida no sistema que os governantes aceitavam. Na época da Roma Antiga, da Grécia Antiga, a bruxaria também era punida. Não, não foi só a Igreja Católica que correu atrás de perseguir feiticeiro, bruxa. Os pagãos também perseguiam. E as pessoas, ou não sabem disso, ou fingem que não veem, né? Mas também teve perseguição. E a bruxaria sempre foi para o lado do diabo, do lado sinistro. E é isso que eu quis trazer no meu livro, relembrar. Essa raiz sinistra, obscura da bruxaria, onde ela se fundamenta, né? Então, o meu livro também se fundamenta nisso daí, nesse lado sinistro, diabólico, tanto que eu coloquei lá a ilustração da capa que mostra aquela coisa bem, aquela bruxa arquetípica, né? Velha, feia, fazendo feitiço no mato com um bode preto, é isso que está faltando, né? As pessoas se esquecem disso, bruxaria não é só flor, lógico que tem esse lado luminoso, mas tem o lado obscuro que é justamente onde ela se fundamenta. Sim. Se não vem da escuridão, se não vem das profundezas, não haveria como também carregar a luz. E talvez não essa Exatamente. luz reflexiva, uma outra modalidade de luz, né? Uma outra modalidade, uma coisa mais saturnina. Isso. E a gente vive numa É era uma onde esse outra, traço saturnino é né? negado, né? É a luz da sabedoria proibida, na verdade, né? Não é aquela luz que cega, aquela luz que dá uma miragem na pessoa, é uma luz do conhecimento oculto. É uma luz por trás da luz, né? Essa mesma, aquela chama que consome tudo aquilo que não somos. E Exatamente. numa era onde as pessoas só sabem, acreditam que são aquilo que postam no Instagram, né? Naquela vidinha ditada do Instagram, o tema fica ainda mais assustado, fica ainda mais saturnino e assustador para quem não alcança esse grau de profundeza, né? Essa É, profundidade. isso mesmo. As pessoas, elas mergulham muito nas próprias ilusões dela, ainda mais nesses tempos, né, de rede social, muita imagem, e a essência acaba se perdendo no meio de tanta ilusão, de tanta imagem, de tanta coisa que quer ser algo que não é. É complicado. Eu acho assim. Eu vou dizer um negócio que eu acho que pode isso vai ficar um pouco controverso, um pouco polêmico, mas eu percebo que mais do que nunca as pessoas nem encontram essa própria essência na maioria do que a gente vê em rede social, ou vê nas conversas, ou observa ao longo da vida, né? Antes ainda as pessoas podiam perder a essência, eu penso, né? Um pouco romântico. Mas hoje em dia o que eu vejo por aí, eu acho que as pessoas nem Eu acho que encontram. o povo nem tem essa essência, na verdade, né? Eu acredito que algumas pessoas ou têm essa essência tão fraca que ela se desvanece. É uma maneira boa de observar esse ponto, amiga. E agora eu vou trazer uma pergunta para você, que essa é aquela pergunta que, né, são termos a termos a termos que fogem um pouco do escopo, e eu sabia que essa pergunta ia surgir em algum instante quando eu anunciei essa entrevista. E é, né, irmã,
Antinomia, como se manifesta e como se expressa na sua bruxaria e na sua vida? E também eu vou te pedir para você falar um pouco o que é antinomialismo, porque é uma palavra incomum, né, para as pessoas, e ao mesmo tempo me parece, né, que todos nós que apreciamos de maneira mais densa esse contexto de uma bruxaria mais vinculada ao sinistro, do vampirismo e outros caminhos, né, que vagam através dessa escuridão, me parece algo que muitos já vivem, porém falta uma familiaridade com o termo. Você pode falar um pouco dele para a gente? Sim, bom, antinomiano vem do grego, significa contra a lei, né? A feitiçaria, em essência, ela é contra a lei, ela é amoral, e na verdade, assim, não é que ela é contra a lei, ela não se importa com a lei dos homens, porque ela faz a sua própria lei. O bruxo, ele é um fora da lei, né? O bruxo, ele é um marginal, ele está à margem. A sociedade, ela tem. Aquela tem suas regras, né? Tem o seu fluxo natural das coisas ocorrerem, só que o bruxo, ele vai contra isso. O bruxo, ele vai mexer ali com os elementos para alterar as coisas que estariam predestinadas a acontecer, né? O bruxo, enquanto a maioria das pessoas se deixam levar pelas correntezas da vida, pelos fluxos, né? Se deixam levar, o bruxo, ele vai contra, ele vai querer mudar. Ele é um rebelde, né? Ele sempre vai querer mudar aquilo que estava predestinado. Se a gente for parar para pensar, nós, né, como raça humana, o que a gente estaria predestinado? A nascer, crescer, se reproduzir e morrer, né? E é o que a maioria das pessoas fazem. Elas vivem aquela vidinha, né? Tem ali o seu entretenimento, vive só para comer, trabalhar. Joga ali um futebolzinho no final de semana, se reproduz, envelhece e morre. Só que o bruxo, ele quer mais do que isso. Então ele vai em busca do conhecimento proibido, ele vai em busca do que está atrás dos véus da ilusão, né? Se você também for pensar um exemplo, um trabalho de cura, por exemplo, a pessoa está ali doente, qual seria o fluxo natural? A pessoa adoecer, se deixar consumir pela doença e morrer. Mas aí o que que a pessoa vai fazer contra isso? Ela vai contra aquilo que estaria naturalmente definido, né? Ela morrer pela doença, ela vai se curar, ela pode buscar medicina, antigamente se buscava feitiçaria, tudo para reverter essa situação, para barrar esse curso natural da evolução de uma doença, por exemplo, né? E é lógico que é um exemplo meio tosco, assim, esse que eu estou dando, porque a bruxaria vai muito além disso. A bruxaria, ela tem aquele caráter mais prometeico, de buscar um fogo que não estava destinado a nós. A gente quer saber o que está além, e a gente vai em busca disso. Isso é ser antinomiano, né? Você reverter os fluxos que estariam pré-estabelecidos ali para você, do destino, e você mudar, alterar, como se fosse hackear o sistema, né? A gente está inserido ali num sistema de religião, de morais, de. Você hackeia aquilo para mudar, porque você é um rebelde, você é um filho da serpente, você não vai aceitar aquilo como uma ovelhinha, você vai querer mudar. Isso é ser antinomiano, né? E algumas pessoas podem até confundir, né? Ah, é contra a lei, vai cometer crime, dependendo do que você for fazer, você vai perpetrar alguns atos ilícitos, né, perante a nossa sociedade. Às vezes, por exemplo, uma feitiçaria que envolve sangue de porco, um exemplo. Aqui a gente pode fazer, não é crime você ir num açougue comprar um sangue de porco para você fazer ou matar um porco, por exemplo. Mas se for num país árabe, não pode de forma alguma, né? Para eles isso é contra a lei. Mas a bruxaria, ela não se prende isso. Ah, numa sociedade pode, mas na outra não pode. Vai fazer e acabou, não importa se não pode ou não. Tanto que na época medieval as bruxas foram muito perseguidas, né? Porque elas faziam coisas que eram totalmente contra a lei, e ainda assim elas faziam, né? Elas eram hereges,
Posso fazer uma feitiçaria dentro de igreja, né? Às vezes à vista de todos, assim, ninguém nem sabia o que elas estavam fazendo lá, iam lá murmurar alguma coisa na igreja, estavam fazendo feitiçaria, né? Contra a lei, né, vigente da época, do local. E o bruxo, ele é um antinomiano porque ele é rebelde contra aquilo que está predestinado. Esse é o sentido de antinomianismo que eu dou no meu livro e na minha vida também, né? A gente não se prende tanto a essas amarras, essas amarras morais que muitas pessoas têm, e muitas pessoas ainda se prendem, mesmo pessoas que estão dentro da bruxaria, tem muitas pessoas presas a muitas amarras, elas não se dão conta muitas vezes, e isso acaba limitando elas também, né? Você tem que se libertar dessas correntes para você executar aquilo que está destinado, que é o destino que você faz, né? Não aquilo que está proibido para você. Ah, é proibido, então eu não vou. Não, vai sim. É nesse sentido o contra-lei que eu digo, né? Que é um sentido, né? É o um sentido, acho que, de todos os grandes pensadores, pensadoras, dos artistas, principalmente, né? Algo que me parece um tanto quanto esquecido, né? Quando a gente olha para a produção cultural, né? De algumas fases mais recentes, né? Dessa Sim. abstração chamada humanidade, né? Você ilustra muito bem esse princípio, trazendo essa ir contra o fluxo, né? Ir contra o grão, né? Quando a gente teve um pensador, agora não me lembro o nome dele, que usava muito uma expressão similar, né? Do ir contra o grão. É bem isso, é bem interessante. É algo que a gente, mais tempo, menos tempo, a gente vive isso, a gente experimenta isso lidando nesses caminhos que a gente lida, né? Pelo menos aqueles que vão e dão a cara a tapa, né? E se provam pela experiência, por ir ali, quebrar a cara, tropeçar, errar, aprender, tirar lição, eu acho que é o antinomiano, então é uma questão, é um ponto principal, um ponto fundamental. E aí, amiga, a gente chega aqui no ponto, a gente chega aqui nessa outra questão. O diabo ou o homem de preto como o grande iniciador, ou talvez um dos grandes iniciadores, é sempre um tema que esquenta o debate, as conversas sobre bruxaria. Né? Seja na rede social, seja no encontro presencial. Principalmente hoje, quando predomina uma urbanização excessiva no contexto, né? Você tem as pessoas da cidade que, quando vão precisar pisar em descalças no gramado, a gente nem está falando do meio do mato, se queixam que estão com a planta dos pés doendo. E eu sei que o diabo é um tema muito caro no livro Bruxaria Diabólica. Pode falar um pouco mais dele. Aliás, Naima, quem é o diabo? O diabo, ele é figura central na bruxaria diabólica, né? Ele é aquele que está no centro da encruzilhada oferecendo o livre-arbítrio. Ele é aquele que comunga com as bruxas no sabá, né? E a gente fala de diabo hoje em dia, as pessoas, ah, o diabo é uma invenção da igreja. Realmente, esse diabo, né, de chifre, de rabo, ele foi uma figura da igreja durante o período medieval. Só que existem forças antagônicas, existem forças adversas que elas se apossam dessas figuras como máscaras. E elas usam dessas figuras para se manifestar nesse mundo, né? E o diabo é a máscara perfeita para essas forças adversas, porque o diabo, ele tem aquela coisa do selvagem, do proibido, né? Tudo aquilo que é marginal, aquilo que que é temeroso, mas ao mesmo tempo é fascinante. Ele reúne tudo isso nessa figura do diabo, e é como se fosse uma veste que essas forças se apossam para se manifestar aqui. E essas forças se manifestam de várias outras formas, né? Na face escura dos deuses pagãos, nas sombras dos santos, né? E como está até na Bíblia, quando o diabo diz que o nome dele é Legião, porque eles são muitos. E eles são muitos mesmo, porque são muitas as máscaras que eles se apossam, né? É uma multiplicidade enorme. E esse diabo é mais uma máscara para essas forças. Existem muitas outras, né? Mas
Dentro da bruxaria, sendo a máscara perfeita, é ela que a gente vai usar para expressar essas forças, porque elas estão muito além da compreensão humana, né? Elas são forças muito poderosas, muito antigas e muito incompreensíveis para o nosso sistema de pensamento. A gente, se for parar para pensar, o nosso sistema cerebral é muito limitado. Nós somos seres limitados, né? Então, essas forças, elas buscam essas máscaras, esses arquétipos, esses símbolos que vão traduzir da melhor forma os seus atributos de poder. E é desse diabo que a gente fala, é esse diabo que a gente trabalha na bruxaria, é com esse diabo que as bruxas comungam, né? Os bruxos, bruxas, feiticeiros, comungam com esse diabo. Nessa veste, a gente sabe que é só uma veste dele. Que essas forças estão muito mais além disso, né? Mas é dessa forma que a gente vê nessa bruxaria, né? É o diabo como máscara, mas não é algo meramente intelectual. Essas forças existem de fato no universo. Essas forças estão aí, né? Não é a pessoa, ah, é só uma filosofia, é só um. Filosofia de vida. Lógico, tem o caráter filosófico, tem o caráter arquetípico, mas dentro da bruxaria a gente acredita que é uma força verdadeira, ela existe mesmo, né? E se manifesta no mundo de várias formas, sendo o diabo da Igreja Católica o principal, né? Porque ele tem todas as características reunidas naquela figura chifruda, aquela figura, né? Sensual também, que vai no sabá e tal. E ele é o mestre da feitiçaria, da bruxaria, né? Esse é o diabo que nós falamos, que nós comungamos, e é o diabo que eu falo do livro. Também é uma figura pouco compreendida, apesar de muito falada, porque as pessoas acabam se prendendo muito naquela coisa do diabo invenção da igreja. Né, invenção da igreja, mas é como se a igreja tivesse costurado uma roupa para essa energia se vestir com ela e se apresentar com ela aqui nesse mundo. É como uma forma de arte, né? Porque várias formas de arte também servem para canalizar essas forças, e essa figura medieval do diabo também foi mais uma forma que essas forças encontraram para manifestação aqui. É uma visão bem interessante e muito mais que uma filosofia, né? É uma sabedoria, é algo que experimentado na carne, né? Na vida, no teste da vida, né? Então isso torna ainda mais rico, ainda mais fascinante todo esse contexto, né? Não é uma filosofia de vida, né? Não é uma filosofia, não é algo que você pensa, que você acha. Você Você experimenta, você respira isso. isso. Experimenta, você vivencia aquilo de fato no dia a dia, né? Nem sempre é bonito, nem sempre é flores, muitas vezes é complicado, é difícil, né? Porque ele é sombrio, ele está no limiar da loucura, né? Tem muitas pessoas que também adentram nesses caminhos e ficam loucas mesmo, né? Vão parar em hospital psiquiátrico ou ficam reféns para o resto da vida de vários medicamentos. Porque ele também traz a loucura, né? Ele está ali no limiar dos mundos. Então, ele vai trazer tudo isso de fato para a vida da pessoa, né? Não é só aquela ideia, né, que fica só no campo mental. Ele está ali de fato atuando de várias formas, né? E quando você começa a comungar mais com essas forças e compreender só um pouquinho, porque a gente, enquanto encarnado aqui, a gente nunca vai compreender a totalidade disso, porque é muito grandioso. Mas a gente já começa a compreender um pouquinho só e já começa a aprender a lidar com isso, né? A lidar com essas forças que são muito poderosas, são muito intensas, né? Mas é uma coisa maravilhosa. Quando a gente adentra nisso de corpo e alma, se joga mesmo, é lindo, é muito legal, assim. Mas também é uma coisa que é para poucos, porque a figura do diabo já tem também aquele aspecto assustador para afastar as pessoas que são mais temerosas, né?
Também ele tem essa. É uma figura incrível, né? Ele tem tudo. Até esse aspecto pavoroso, muitas vezes, para afastar aqueles que não iam suportar, vivenciar isso, né? Experimentar essas forças, de forma mais presente na vida delas. Eu tenho um amigo em Petrópolis, o Giancarlo, né, que já passou por aqui. Ele tem uma frase maravilhosa, que é para alguns, né, é uma cela. Para os artistas, ele eu vejo como uma tela. E para os que dão conta do recado, é uma porta e uma janela, né? Isso. Porta e janela, e se bobear, a gente arromba a porta e a janela e abre um buraco enorme. Não tem limites, não tem limites. Para um bruxo, para um feiticeiro, ele vai arregaçar tudo. Vai aonde tem que ir. Vai onde tem que ir, não importa como. Boa. Isso me lembra muito o Carlos Ginzburg, descrevendo o Carlos Ginzburg no tempo bom dele, História Noturna, Os Bernadantes, onde ele trazia muita pesquisa de documentos, né, que reverberava essa história, né, a volta quando os Tautos, Mázeres, Strigoi e todos esses ritos, né, retornavam das suas caçadas selvagens, né? Retornavam das suas caçadas e na volta iam passando pelas casas e passando pelas cozinhas e também pelos vivos e pegando um pouquinho daquilo que nutria eles enquanto iam para onde tinham que ir. Esse foi um trecho que eu sempre gostei muito quando eu li a obra dele, né? A Aí. obra dele é maravilhosa, né? Devia ser obrigatória para todo mundo que quer estudar bruxaria e feitiçaria, deveria ler as obras dele. São muito boas. E sabe o que a gente faz nessas horas? No Círculo de Strigoi eu decretei como bibliografia obrigatória. Maravilha. É, faça, faça, assim, aí é aquele momento, né, que a gente, quando inicia alguns agrupamentos, inicia ou editoras, ou grupos, ou sociedades, ou irmandades, não, tem uma bibliografia obrigatória. A gente não temos livros proibidos que você não deve ler, não, pelo contrário. Leia os livros bons, leia os livros medianos, leia os livros ruins, para você entender porque os livros bons são sempre mais escassos, são sempre menores coisas. Porque a generosidade, né? Porque a generosidade é bela. Porque vivemos num mar de lama e de escuridão, e quando a encontramos, ela cintila, ela flameja, ela chama a gente de uma maneira diferente, né? Então, eu particularmente tenho uma visão mais sombria, mais soturna do mundo, da vida. E é por isso que pequenas coisas reluzem, são belas, né? É por isso que as estrelas brilham na escuridão, um tipo de chama diferente, né? Mas, Naima, eu quero te perguntar uma coisa. Como vem sendo a recepção dos leitores e leitoras ao apresentar um livro de bruxaria que, vamos dizer, ele deixa de lado, ainda bem, essa história de lei do retorno. Ele também está bem longe de livros que, como a gente pode dizer, abusam do direito de oferecerem códigos de moralismos dos mais diferentes tipos e dá na cara das pessoas uma pegada mais sinistra, mais primeva, né? Você sente que o público da bruxaria, numa visão mais aberta dele, já está cansado do excesso de livros de moralismos que pesam muito no mercado nacional? Olha, a repercussão do meu livro me surpreendeu, na verdade, porque eu não esperava que fosse repercutir tanto assim. O pessoal tem gostado bastante e isso vem provar que realmente, como você falou, o pessoal está cansado dessa coisa muito moralista na feitiçaria, né? Aquela coisa de lei do retorno, ah, que vai ferir o livre-arbítrio do outro. O pessoal quer coisa do capeta mesmo, coisa do diabo. E eu fiquei surpresa, né? Quando eu escrevi, eu não nutria grandes expectativas, não, para ser bem sincera. Achei que alguns poucos iam comprar, muitos iam falar mal. Deve ter gente falando mal, normal, é natural que tenha, né? É para ter pessoas falando mal, né?
Mas tem muita. Para mim, ninguém veio falar mal até agora. Se estão falando mal por aí, é lá entre eles, né? Mas o pessoal que se manifestou assim comigo, entrou em contato, adorou o livro. É, alguns falaram assim que vai tomar esse livro como um guia para a vida deles, né? Para as práticas deles. Que finalmente agora eles encontraram uma coisa que eles veem que é mais primordial, que é mais crua mesmo, né? Não tem aquele verniz. Né, de bonzinho, de só fazer o bem. Lógico, o bruxa faz bem, mas também faz o mal, né? E como faz, né? E tem sido ótima repercussão, o pessoal está gostando bastante. E o pessoal também comenta que estava faltando uma literatura dessa no nosso país, né? A maioria das coisas estão em outras línguas. A gente vive num país que a maioria não fala inglês, né? E carece de material em português sobre esse lado mais primitivo, né, mais diabólico, além de ser um livro assim bem tranquilo, não, é um livro bastante prático, né? Eu falo ali da teoria, né, das ideias, e também da prática. Claro que eu não dou receita de bolo, até dou receita de bolo no final, tem nos três últimos capítulos, eu ensino feitiço ali de passo a passo, mas é um livro para a pessoa pegar. E ela vai ter a base para criar os próprios feitiços dela. E é isso que o pessoal também está curtindo, porque eles se sentem mais livres para fazer, porque a bruxaria também é livre, né? Não precisa ser aquela coisa amarrada. Você conhecendo os fundamentos, né, você pode praticar uma infinidade de coisas. Você cria assim, tem os elementos corretos, fundamentos corretos, você pode criar mil coisas em cima daquilo para as mais diversas finalidades. O pessoal gostou bastante disso daí, né? Além da temática do livro ser mais voltada para o diabólico, que também estava faltando. E está sendo muito legal a repercussão. Estou bem feliz com o resultado da obra. Eu penso que as pessoas, assim, né? As pessoas que não mentem para si, ou que mentem um pouco menos para si, e percebem, né, como a época que a gente está, o mundo é um mundo de vidas editadas, né? E essas pessoas olham para dentro, percebem o vazio, percebem a insuficiência nelas, e que não é algo de terceiro, são as pessoas que realmente ganham, atraem para si uma força muito maior, essas pessoas que encaram esse traço saturnino, esse aspecto lúgubre. A gente percebe, né, que são as que conseguem lidar com isso, né, elas se fortalecem, elas ganham mais força, elas ganham mais postura. E ao mesmo tempo também a gente percebe como tudo isso que por comodidade o grande mundo fala que não existe, né, que inclui a gente, por exemplo, a gente como autores, segundo a grande mídia, segundo o grande mundo, a gente não existe. Aquilo que é por comodidade chamado de magia, de bruxaria, de feitiçaria, de vampirismo e de muitos outros nomes, essas religiosidades, por assim dizer, agora religiosidade eu só estou me referindo a um aspecto mais artesanal e não devocional, mas algo que você coloca tudo que você tem de melhor e de pior ali naquele momento e o mundo deixa de existir à sua volta, né? Então, só para deixar bem assim, bem explicadinho. Eu percebo ao mesmo tempo que isso também, vamos chamar tudo isso de magia, é o que mantém não o livre-arbítrio, mas que mantém o Estado no seu devido lugar, sem invadir a nossa vida privada mais do que ele já invade, né? E, Naimar, a gente está num momento, né, que a gente não estava quando a gente agendou essa entrevista umas semanas atrás, mas a gente está vivendo um momento de circo-midiático, que eu acho interessante a gente também conversar aqui, né, sobre esse pânico satânico que está sendo provocado aí na grande mídia, nos outros lugares, na grande mídia, em alguns rincões das redes sociais, né, por conta de um assassino que está aí tocando terror no estado de Goiás e arredores, e que 300, dizem que mais de 300 policiais, pessoas da lei, foram mandadas para pegar esse cara, e esse cara está dando olé em todo mundo. Nas redes sociais ele já foi chamado de Rambo brasileiro.
Mas o cara é um matador com sérios problemas psicológicos, pelo material que já vazou e tudo mais, mas que começaram a ligarem a figura do diabo ao satânico, sendo que o cara me parece que era pastor prisional, né? Ministrava leitura bíblica nos lugares e quando ia matar as pessoas, fazia as pessoas rezarem para Jesus, o que está muito distante de todo esse contexto que a gente conversa aqui sobre uma bruxaria diabólica, está muito distante de qualquer linhagem de satanismo mais séria, mais estabelecida, mais bem fundamentada. Como assim? Qual o seu ponto de vista? Como você encara esse momento? O que você diria sobre tudo isso? Bom, eu estou acompanhando desde o início, porque eu adoro assistir jornal, né? Vou até confessar, eu assisto o jornal, eu trabalho em casa, eu ligo a TV no jornal e fico assistindo. Eu estou acompanhando desde o início e eu estou vendo uma grande incompetência da polícia, das autoridades em pegar esse cara. Esse cara, ele não tem nada a ver, realmente, ele não tem nada a ver com nada de pacto, com nada de satanismo, não tem nada a ver, né? Mas sempre que acontece esses casos que a mídia não a mídia em si, né, mas as autoridades não conseguem dar conta, parece que a mente se volta lá para o período medieval e vão achar um bode expiatório que sempre vai ser o diabo, né? O diabo é o bode expiatório de tudo. Então vão falar, ao invés deles assumirem a própria incompetência em pegar esse cara, vão falar que ele tem pacto, que ele tem um livro, dizem que ele tem um livro lá secreto, né? Eu acredito que esse livro que ele tem deve ser a Bíblia, né? Não deve ser nada de diabo. Ele não tem, ele até poderia ter alguma proteção espiritual de alguma entidade, mas ele não tem nada. O que ele sabe é se esconder muito bem, né? E a nossa polícia é muito despreparada, não está conseguindo pegar. Eu acho absurdo um tanto de gente assim não conseguir pegar um cara que está a pé no meio do mato, né? E então eles começam a procurar desculpas para a própria incompetência, colocando a culpa na magia negra, que o cara tem pacto. Invadiram um terreiro lá em Águas Lindas, dizendo que era a casa dele. A mídia ficou mostrando os assentamentos de Exu que tinha lá, e não tinha nada a ver com o cara. Tanto é que ele não tem casa, né? Não, ninguém pensou isso. O cara, ele não tem casa, tava andarilho lá. Como é que o cara tem casa com um monte de coisa lá? Invadiram o terreiro lá de um senhor, bateram no caseiro, enfim, né? Um desastre. No Brasil sempre vão perseguir as religiões de matriz afro, infelizmente, sempre vai ser o bode expiatório, né? Ainda mais num caso desse tamanho. E é complicado porque, assim, né? Lógico, nós somos marginais, só que a gente não é assassino, a gente não está em conluio nem escondendo assassino, nem nada disso, né? Ainda mais esse cara aí. Que sai matando família inteira e estuprando e tal, né? Mas a mídia, eles vão jogar sempre para o nosso lado. Eles nunca vão admitir que o cara é um cristão, que o cara carrega a Bíblia com ele. Eu estou só acompanhando para ver o momento que eles vão achar que é uma Bíblia, que com certeza é, e eles simplesmente vão fingir que não é com eles, vão esquecer o assunto, vão desvirtuar, como a mídia sempre faz, né? Desvirtua o assunto quando não está mais do interesse deles, ou que eles veem que eles queimam o filme. Tanto é que as fotos que foram amplamente divulgadas dos assentamentos e depois viram que não tinha nada a ver, eles não pediram desculpa, né? Pelo menos na mídia televisiva, na internet eu não tenho acompanhado muito, mas ninguém, não se retrataram, não deram espaço para o senhor lá, que é o dono do terreiro, falar, né? E aí a população vai acreditando que tem a ver, né? Realmente é bastante complicado isso daí, né? Eu me lembro até o caso da Fabiane, acho que foi no, na cidade de Guarujá, uns anos atrás, ela foi linchada, né? Sim. Por acusação de bruxaria. Foi uma coisa horrível, horrível. Eu vi o vídeo, tinha uns vídeos de, sei lá, acho que era até a época do Orkut, eu não me lembro. Né, foi uma coisa pavorosa, e a mulher também não tinha nada a ver. A mulher estava com uma Bíblia, estava saindo da igreja, uma coisa assim.
Para você ver como quando esses temas, quando envolve satanismo, bruxaria, a população vira uma turba, né, e querem acabar com aquilo de toda forma. E é o momento da gente observar, né, e se posicionar no momento correto, né? Lógico que eu não vou me posicionar porque eu nem sou uma figura pública conhecida, mas dirigentes, pessoas que são mais conhecidas devem se posicionar depois, né, para esclarecer, porque esse cara ele não tem nada de pacto, ele não tem nada a ver com nenhum tipo de prática de feitiçaria. Ele poderia até ter, sim, mas ele não tem. O Lázaro não tem nada a ver com bruxaria nem com feitiçaria. Muito bem, minha nobre amiga. É super, eu acho, né? Eu penso que era até um tema que entrou, né, nessa conversa da gente que eu te consultei hoje, né? Olha, podemos tocar nesse assunto, né? Porque aqui no Acesso Rede Vamp a gente é super claro, né? Todos os nossos convidados, convidadas, a gente manda a pauta antes, manda o roteiro antes, conversa um pouco, porque a ideia é a gente oferecer esse diálogo transparente, onde todos aqueles que estão ligados à arte, à bruxaria, magia, música, cinema e outras feitiçarias, né, possam vir aqui e passarem a visão daquilo que vivem, aquilo, um pouco daquilo que fazem, e com certeza inspirar muitos que estão assistindo a gente aqui. Esse é um valor importante aqui sempre nesse programa, né, que é sempre legal a gente comentar. A gente tem um nobre amigo aqui da gente, lá do Rio de Janeiro, de Petrópolis aqui, o Damian Vorres, Arauto do Caos, está conosco. Pontuou aqui, bem claro, Pedrinho Matador foi um tipo de justiceiro. Esse Lázaro é só um sádico mesmo. E pelo que está sendo mostrado nos noticiários, está sendo contado esse caso, é exatamente isso, né? Então vocês que assistem a gente aqui, não entrem na onda dessa turba, não vão nessa onda de tio e tia do WhatsApp, não levem essa história de, ah, eu ouvi falar que é isso, vou pegar isso e vou golpear isso a pessoa que eu odeio, ou vou tomar esses golpes e vou achar que é. Vão por outro caminho, pensem, reflitam, se informem, é sempre esse aqui o caminho. Naimar, tem também um outro participante aqui nosso, que é o Leon An, que o Leon tá sempre com a gente aqui no. Aqui ele está elogiando o seu livro, ele já ficou interessado, ele quer comprar um exemplar. Depois, no final, a gente passa os links, né, como ele faz. Mas ele perguntou aqui, ele tocou aqui num ponto, né, que eu achei interessante. Quando as pessoas de outras denominações religiosas mais quantitativamente bem maiores, com expressivas bancadas políticas, né? Você sabe, né? Desses grupos, quando eles começam a orar para pessoas como a gente aqui se converterem e tudo mais, se isso não. O Leão pergunta se isso também não é uma forma muito pior de violação do tal do livre-arbítrio? Sim, claro. O evangélico também faz feitiçaria. É que eles não sabem, mas eles fazem sim, né? Eles rezam para os inimigos, eles pedem morte de desafetos nas orações deles. Eles fazem sim, né? As feitiçarias dele. Lógico, eles não chamam por esse nome, mas se você for ver, em certas igrejas grandes por aí, né, nós vemos possessão, nós vemos incorporação, né? Sabemos que muitos dirigentes dessas igrejas, eles também vão em terreiros, né? E lógico que de forma oculta, eles não divulgam, mas eles vão sim secretamente e eles fazem vários trabalhos, sim. Né? Desde um pastor de igreja grande aí, que sabemos quais, né? Até mesmo a crente ali da esquina que vai pedir amarração para ter o presente de Deus dela, né? Eles fazem sim. E oração tem poder, né? Se a pessoa orar com força e o alvo da oração não tiver bem guarnecido, pode pegar alguma coisa assim, né? Lógico que que os crentes, a consciência, na maioria deles, eles não conseguem atingir muito bem os seus alvos, né? A não ser que seja um alvo muito enfraquecido, muito já energeticamente debilitado, ele até consegue atingir, né?
Mas imagina, né? Os políticos já são, tipo, pior do esgoto, né? Ainda mais esse naipe. E eles são muito podres, assim, né? Eu não, a oração que eles fazem ali vem carregada de podridão, não atinge nada, não tem uma força de uma pureza, assim. Aquilo ali é um lixo, né? Não vou nem falar muito, dá até nervoso falar desses caras. Sim, vamos trazer então aqui, né, continuar nossa entrevista aqui, trazer para os tópicos mais nobres, mais apreciados pela gente. Naimar, aqui é o que a Thais Oyama chama de jogo rápido. Naimar, qual a importância dos sonhos na feitiçaria diabólica? Bom, sonhos são, para mim, são de extrema importância, né? Tanto que eu dedico um capítulo bastante grande, eu tenho experiências oníricas incríveis, e eu acho muito importante, não só o ato de sonhar coisas aleatórias, não tem muita importância, mas é importante você adquirir um estado de lucidez dentro dos sonhos, né? Que você tendo a lucidez dentro do sonho, você consegue, manipular várias situações, energias, e você consegue também aprendendo a ter a lucidez no sonho, você tem mais lucidez ainda aqui, né, no estado desperto. Então é muito importante. Não vou me estender muito porque o assunto é bastante vasto, né? Mas é muito importante e eu recomendo a todo mundo que quer adentrar na bruxaria para prestar muita atenção nos sonhos. Né, tanto os significados psicológicos como os significados mais místicos, aprender a diferenciar um sonho psicológico de um sonho mais místico, e tem também os sonhos iniciáticos, né? Se você for ver, antigas religiões, a iniciação ocorria dentro do sonho. Você tinha que ter um sonho que um espírito, um Deus ia te iniciar no sonho, né? E tinham elementos que apareciam, tal. Então é muito importante, né? Naima, necromancia na bruxaria diabólica. A necromancia também é de vital importância, né? E também é um assunto negligenciado, porque a bruxa, ela vai lidar com o espírito dos mortos. Os mortos vão auxiliar a bruxa em muitas coisas, né? E a bruxa também vai usar muitos elementos relacionados à morte, com ossos, terra de cemitério, vai fazer trabalho em cemitério também, né? São trabalhos muito poderosos. Então, se alguém quiser ser uma bruxa poderosa, um feiticeiro, né, poderoso, bruxo, né, que eu estou incluindo todos os gêneros, tem que aprender, sim, né, conjurar o espírito do morto, aprender a lidar com elementos do cemitério, porque a bruxaria está no limiar de vida e morte, ela caminha no, no, nesses dois mundos, né? Então, por isso que é essencial essa temática aí da necromancia. A feitiçaria brasileira, como a Quimbanda, por exemplo, é intimamente ligada à necromancia. Ela é necromântica em essência, né? E você vê que é bastante poderosa, né? A feitiçaria necromântica é muito poderosa. Então, é um assunto que deve ser estudado e, após estudado, praticado, né? Não pode ser deixado de lado, não. Tem, portanto, você tem que aprender, tem que conquistar as investiduras, né, para poder fazer. Sim. É, E não pode, a necromancia é uma coisa muito séria. Se você não souber o que você está fazendo, você se ferra, né? Você tem que saber bem o que você vai chamar, como se livrar, como se limpar. Senão você está ferrado. Senão você arruma ali um imposto para a sua vida. Aí você vai ter que procurar alguma outra ajuda, né? Ou um terreiro, você vai ter que. Porque é bastante sério, mas é necessário. A bruxaria é uma coisa séria, né? Não é só coisa, aquelas coisas mais levinhas, como gostam de pintar. E lida com morto, sim, com espírito, né? Imagina a bruxa tá lá, parece um espírito morto. Você tem que saber lidar com aquilo. Por isso que é muito importante lidar com necromancia, né? Com espírito de morto e tudo isso que está relacionado. E a rosa como um arcano mágico. A rosa, ela é um dos elementos mais importantes do ocultismo em geral, né? Ela tem um simbolismo incrível, ela oculta, né? Ela é um arquétipo do ocultamento, da beleza.
Ela é uma das oferendas mais lindas que você pode dar a qualquer espírito, a qualquer classe espiritual. É sempre bem aceita uma rosa. Existem inúmeras feitiçarias feitas com a rosa. Né? Até, tem até aquelas simpatias populares de enterrar o umbigo da menina numa roseira para que ela cresça bonita. Né? A roseira tem os espinhos que mostram que o caminho é espinhoso. Mas ela também mostra a sedosidade e o perfume das pétalas. É um símbolo importantíssimo e um elemento também muito importante, né? Ela é tanto símbolo como elemento da rosa em si, é muito importante na magia, na feitiçaria. Agora, né, a nossa pergunta final dessa entrevista de hoje, né? A bruxaria diabólica é um caminho de aprimoramento pessoal para o praticante? É sobre tomar as rédeas da própria vida e deixar de se viver à deriva entre os próprios vícios e as próprias paixões? Sim, exatamente. A bruxaria diabólica, ela serve para você se aprimorar, para você domar os seus vícios, né? Domar os seus pensamentos, para que eles trabalhem a seu favor, né? Você vai ter o controle da sua própria vida e fazer o seu próprio destino, né? Independente daquilo que poderia ter sido predestinado, é você que vai fazer, você vai tomar as rédeas. Você vai ter o livre-arbítrio nas mãos, você vai estar no meio da encruzilhada e você pode escolher o caminho que você quiser, né? Desde que domando os seus instintos, que é muito importante, né? Você ter o controle sobre eles, não deixar se dominar por eles, porque aí, você dominando os seus instintos, você pode dominar tudo da sua vida. E você pode levar uma vida bem melhor e atingir todos os seus objetivos, né? A bruxaria diabólica, ela é um caminho que ela vai acender a sua chama interior e iluminar, te iluminar com um conhecimento luciférico, né? É aquele conhecimento proibido para você, para que você possa ver além, para que você possa fugir um pouco daquela coisa de viver, se reproduzir, morrer. Você pode ser algo mais, deixar a sua marca nesse mundo, né? Para que outras pessoas se inspirem através dos seus passos, através do seu trabalho, né? E outras pessoas também têm a sua chama acesa, né? Tem até aquela coisa de que a chama de uma única vela pode acender muitas outras. Esse é o caminho da bruxaria diabólica, né? Acender outras chamas obscuras, né? Dentro das pessoas para que elas possam ser algo mais do que aquilo que elas estariam predestinadas a ser. Magnífico. E minha nobre amiga, para o pessoal que está aqui assistindo o Acesso Redivamp dessa noite de segunda-feira, 21 de junho de 2021, solstício de inverno, como eles fazem para encontrar você nas redes sociais e principalmente também encontrarem o seu livro para poderem adquirir e ampliarem seus estudos e percepções? Bom, o livro pode ser adquirido através da página do Facebook da Manus Gloriae Editora. É Manus Gloriae Editora, né? Temos a página no Facebook. A gente ainda não tem site próprio, em breve teremos. Também podem me encontrar no Instagram, na Maharaim. Só colocar lá e tá lá, meu perfil é público, quem sintam-se à vontade para seguir. Né? Também tem a página no Instagram da editora Manus Gloriae. Também, quem quiser pode entrar em contato por lá, mas pode também entrar em contato com o meu perfil pessoal, que eu citei aqui, ou pela página do Facebook, e a gente está lá para me orientar, passar como faz para adquirir o livro e tudo. Eu estou com o livro em estoque, né? Quem quiser já envio imediato, né? No... A gente ficou um tempinho sem o livro porque estava na gráfica, mas agora já chegou. Então, são esses meios de contato: a página no Facebook, o meu Instagram pessoal na Maharaim e a página no Instagram da editora, Manus Gloriae. Muito bem. E, Neymar, para a gente fechar, uma mensagem sua para a nossa audiência. Bom, minha mensagem é que vocês sempre estudem, sigam as suas essências. Não se deixem levar pelos fluxos, né? Os fluxos são muito pesados, mas não se deixem levar por essas correntes. Sejam vocês mesmos, assumam aquilo que vocês são,
sem medo, porque quando a partir do momento que você assume aquilo que você é, você vai ser muito mais feliz e realizado na sua vida. É isso. Excelente. Esses meus nobres amigos, minhas nobres amigas, essa foi nossa entrevista com a Naima, autora de Bruxaria Diabólica. Conheçam o trabalho dela, tenho certeza que vocês visitarão prados mais prósperos, mais energizantes e extremamente necessários nesses tempos que a gente vive. Naimar, muito obrigado pela participação, nobre. Espero que você possa voltar mais vezes aqui também. Ah, eu que agradeço a oportunidade. Primeira vez que eu venho a público, espero não ter falado tudo atropelado. Eu não sou muito de aparecer, mas foi muito legal a experiência. Gostei da. Agradeço muito a oportunidade de poder expor aqui os meus trabalhos todos, né? E é isso. Sou muito grata aí pelo seu canal e por você ter me dado essa chance. Opa, tamo junto, nobre. Tamo junto. Venha participar do circuito. A gente brinca, né? Que tem o circuito Rede Vampírica. É o Acesso Rede Vamp, o podcast Vox Vampírica vai voltar agora, né? A gente precisa bater uma meta lá no Catarse, ME, Rede Vamp, pra gente reativar o podcast. E aí com certeza você vai voltar lá com mais tempo, para daí a gente ir passear em vários pontos também da bruxaria diabólica, dos seus livros, das suas visões da vida, das coisas. Vai ser também uma experiência bem legal. E tamo junto. Logo, logo esse vídeo vai lá pro YouTube, mais ou menos uns 15 dias ainda. E depois ainda vira podcast lá no Spotify. Legal, maravilha. Tá bom? Sucesso, sucesso, prosperidade. Que, olha, que você continue com a sua obra, inspire muitos leitores, muitas leitoras. Valeu mesmo pela participação hoje. Eu que agradeço. Opa, que bom que você curtiu. E agora eu vou para o fechamento aqui do acesso. Mais uma vez, valeu, Naima. Eu que agradeço. Boa noite a todos. Boa noite. Se gostou deste vídeo, deixe um curtir, compartilhe com pessoas afins e visite sempre o nosso portal redevamp.com.